uma mensagem especial de um colaborador do programa Tendências e Negócios. Com você, Saulo Diniz, desejando tudo de bom para 2013. Desejo a todos os telespectadores do Tendências e Negócios muita saúde, muita paz, muita harmonia nesse Natal, e que 2013 seja um ano de muita saúde para todo mundo e principalmente a quem está assistindo Tendências e Negócios.